Os bares da cidade estavam lotados. A gente está torcendo com muita aflição. Já garantiu aí a taça. Pelo menos essa aqui tá garantido. E aos 36 minutos, o tão esperado. Golaço, 1-0, é goleada, é golaço. Segundo tempo a gente vai acompanhar aqui, ó. De um lado, as margens do Lago Paranoá. Foi montado esse telão de mais de 100 metros quadrados pro pessoal torcer. Defesa bem posta, eu acho que tem tudo para ganhar o Ex. Bom, e depois da vitória do Brasil, a classificação nas oitavas de final, quem animou a festa aqui em Brasília foi ele, Alok. Tinha conhecido aí mundialmente. Alok, você não é de Goiânia, mas o pessoal aí fala que você se considera um brasileiro. Você considera? Brasília é sempre muito incrível, eu sempre gosto de estar aqui, recebo uma galera muito massa, então Brasília me sinto em casa. A festa rolou até a noite. Gostei, e o Brasil tem que ganhar pra gente curtir muito mais.